Bom, então voltamos aqui às nossas aulas de História Econômica Geral, nesse meu canal aqui de História Econômica e Economia Catarinense, que vos fala é o professor Alciso Goulart Filho. Eu convido vocês a assistir os demais vídeos, né, se inscrever no canal, curtir e fazer comentários. É assim que todos pedem, né, eu também vou fazer essa solicitação. Já é padrão nos produtores de conteúdo audiovisual. Nas duas aulas anteriores, nós vimos a chamada industrialização originária e a industrialização retardatária, ou a primeira e a segunda revolução industrial, né? Uma acontece na Inglaterra, vapor, carvão, o ferro e o têxtil, e a outra ocorre no continente, Alemanha, França, né? Itália, um pouco Rússia e Áustria-Húngaro, também nos Estados Unidos e no Japão, né? A chamada segunda revolução industrial, né, ou a chamada industrialização retardatária, né, na base do aço, da energia, da eletricidade, da grande indústria, do grande banco, do petróleo, em outras bases. O que nós vamos falar aqui é de um tema, né, que eu gosto muito, que é chamado processo de cartelização da economia, formação dos oligopólios na economia, né? Como é que vai se constituindo esse final do século XIX e esse início do século XX, né, o surgimento dos oligopólios, dos cartéis, dos trustes, né, o fim da chamada fim chamado capitalismo concorrencial, né, e agora um capitalismo que vai ficando cada vez mais para poucos, né. Eu gosto muito do John Hobson, A Evolução do Capitalismo Moderno. É esse texto que eu utilizo para essa aula minha de História Econômica. Um estudo da produção mecanizada. Eu gosto muito praticamente da história de empresas, né? Mas aqui ele tem um capítulo que eu acho que é magistral, dois na verdade, capítulo 7 e capítulo 8, que vai avançar no capítulo 9, capítulo 10, que ele vai falar da combinação de capital, depois cartéis e trustes, poderes econômicos do truste e o financiador, né, que ele vai falar dos bancos, para falar da maquinaria, mas é um texto muito interessante. Então aqui ele vai dizer o seguinte: olha, final do 19, ele estuda os Estados Unidos, né, a economia já é formada por, ela já está sendo cada vez mais cartelizada, aquilo que o Lênin já vai observar lá no imperialismo, que ele vai fazer inclusive alguns estágios do desenvolvimento dos oligopólios, né? A economia já não pode ser mais pensada como uma economia de pequenos, que é uma das bases da chamada segunda revolução industrial, né? A economia já é formada por cartéis, né? Cartéis que passam a controlar a economia. Deixa eu só voltar, pegar aqui o capítulo que ele vai começar, para não me perder um pouco aqui, na página 135. 135, quase peguei. 135. O objetivo econômico de todos os acordos, aliança, combinações, pools e assambarcamento, descrito no último capítulo, é estabelecer, de certa forma, ou o grau de monopólio, concordando os detentores da oferta em fixar um preço de venda e recusando-se a concorrer um com o outro no processo de redução de preços. Isso que é interessante, né? Então, o objetivo do oligopólio, do cartel, é controlar o preço e evitar a concorrência. Evitar a concorrência, né? Na maior parte do caso, quando o que se busca é um controle duradouro do mercado, o acordo entre as empresas visa a imposição de determinadas regras à produção, e implicando certo grau de controle exercido pela combinação sobre a conduta de diversas empresas. Então, o negócio é dominar o mercado. Óbvio, né? Não tem novidade nenhuma aí. É o beabá da economia. Então, o objetivo do cartel e do monopólio, né, é do oligopólio, é pôr fim à concorrência. Aquilo que o Marx chamava da anarquia da produção, entre vários concorrendo entre si. Aqui o objetivo é controlar essa concorrência, né? Por exemplo, é ter um acesso, o monopólio, o oligopólio, o cartel, que ele vai falar também, né, que são diferentes, né? O oligopólio são, né, estrutura de mercado. O oligopólio são
poucos controlando o mercado, o monopólio é um controlando, o cartel é um acordo entre, que é proibido, né? Vários países proíbem, já desde os Estados Unidos, lá do final do século XIX, da Lei Sherman, né? Que proíbe o acordo entre capitalistas, mas só na lei, lei morta, né? Para se controlar o mercado, né? O pool é quando várias empresas se unem para um objetivo específico, né? A fusão, como uma empresa incorpora a outra, a incorporação, mas todas elas podemos chamar de uma certa cartelização da economia ou uma certa oligopolização da economia. E que Marx, lá no capítulo 23, né, da acumulação de capital, do livro 1, vai falar da chamada concentração e centralização de capital. Né? Concentrar é o capital crescer, tornar-se um grande e próspero capitalista, um grande capital. E a centralização é esse processo de fusão e incorporação. Né? E segundo Robson, esse processo tem como objetivo de formar cartéis, é ter acesso especial à matéria-prima, é controlar os meios de transporte e distribuição, formando grandes estruturas, né? É ter vantagens diferenciais na produção e comercialização, em posse de patentes e marcas registradas, é ter franquias e licença e outros privilégios públicos, concedendo monopólio, restringindo a concorrência, é poder definir a legislação tarifária, né? Então, o objetivo dos cartéis é controlar cada vez mais o mercado através de pressão sobre os governos, sobre cada vez mais buscando privilégio junto ao Estado, é controlar os acessos à matéria-prima, evitar o máximo que os concorrentes chegam, né? É controlar os meios de transporte, de distribuição. Então, o objetivo do oligopólio, nesse sentido, é eliminar a concorrência. Né? Essa coisa que é tão, né, cantada em verso prosa pelos economistas liberais, neoclássicos, né, a concorrência, estabelecer a concorrência. Né? O objetivo é sempre deslocar essa concorrência. Não é que acaba a concorrência, ela passa em uma concorrência oligopolística, entre poucos concorrem entre si. Mas não é mais aquela ideia de uma livre concorrência, aquela ideia utópica e smithiana, bem, bem diferente. Né? E daí ele vai fazer um estudo dos Estados Unidos, né? Um caso especial dos Estados Unidos, que é uma economia de grandes oligopólios. Final do século XIX, já a economia norte-americana era toda cartelizada. Ele vai dizer que a presença desses oligopólios está muito forte na expansão ferroviária, né? Todo o sistema ferroviário, ligando a costa leste, a costa oeste, pelo norte, pelo sul, tem a ver com a formação de grandes cartéis ferroviários. Né? Depois também a presença dos oligopólios exigindo cada vez mais tarifas aduaneiras. A gente sabe que os Estados Unidos, do século XIX, chamado sistema americano, lá, né, que a gente vai ver depois, de Alexander Hamilton, era formar um sistema de proteção, protecionismo, era uma economia fechada, os Estados Unidos do século XIX, fechada, né, era uma pressão dos oligopólios. Né. Ele vai dizer também que os oligopólios é encharcado de corrupção política, né, dos lobbies que eles fazem junto ao Congresso. A gente sabe que nos Estados Unidos isso é legalizado, esse lobby junto ao Congresso, no orçamento. Né? Ele também vai falar que existe um certo dinamismo empresarial, né? Um sistema de economia privada formou várias corporações, várias sociedades por ações. Os Estados Unidos é uma economia privada de sociedade por ações, né? É a sociedade por ações, é a bolsa de valores que impulsiona aquele crescimento, ao contrário de outros casos. Não foi o caso, por exemplo, da Alemanha, não foi o caso da Inglaterra, não foi a bolsa de valores que impulsionou a administração inglesa. Foi o capital próprio, digamos assim. Não foi a bolsa de valores que impulsionou o crescimento da economia alemã. Foi o capital financeiro, fundir banco com a indústria. Mas é o caso em norte-americano. Foi a bolsa de valores, o locus de captar recursos para financiar o crescimento econômico. Né? Ele vai falar também que esse empresário, ele é um tipo furão, né? Ele é um cara que vai buscando, né? Ele é dinâmico, mas busca privilégio de um lado, privilégio do outro, que faz parte desse dinamismo empresarial. Né? E é interessante que ele analisa aqui um censo econômico realizado nos Estados Unidos no ano de 1909, né? E ele vai elencar uma série de produtos, né, que já estavam controlados por oligopólios nos Estados Unidos em 1900. Sempre que eu dou aula, eu leio todos esses, mas aqui eu não vou ler, porque é uma infinidade,
só leio aqui alguns aqui, que já eram setores oligopolizados em 1900 nos Estados Unidos, por exemplo, fertilizantes, álcalis, açúcar de beterraba, tijolos, latão, bicicleta, vapor ferroviário, vagões ferroviários, óleo de algodão, aparelho elétrico de aquecimento, peixes acondicionados, vidraça, instalações de iluminação a gás ou elétrica, couro bruto elaborado, gelo, óleo de linhaça, produtos criptográficos, máquina de costura, malte, mobiliário, mobiliário escolar, navios, fio de seda, uísque, arames, tiras de aço, açúcar de cana, fio, folhas de estanho, fumo, artigos de lã, papel de escrever, cobre, rapé, parafuso e porca, aço, madeira, serrada, produtos farmacêuticos, cerveja comum e amarga, e assim vai a lista, né? Assim vai a lista. Então, já eram todos setores controlados por oligopólio nos Estados Unidos. Então, o Robson, que é um livro magistral, né, eu seleciono aqui, então, o papel dos oligopólios no controle da economia e na formação da base econômica dos Estados Unidos. Isso depois vai ser na Europa inteira, né? Então, nessa aula, nós estudamos o Robson, né, e a formação dos oligopólios, dos cartéis e dos trusts. É isso aí. Comente o vídeo, né, se inscreva no canal e curta.